Boa noite, meus queridos inscritos. Aqui quem fala é o Sam. O relato de hoje é um pouco diferente do que estou acostumado a fazer. Normalmente eu narro os relatos por completo, porém o de hoje não está nesse formato. Eu irei narrar o relato da Márcia pela metade e deixarei no final o restante da história narrada pela própria Márcia, do terror que ela passou ao ver um lobisomem atacando o seu galinheiro. E a Márcia começa sua história assim. Boa noite, eu me chamo Márcia Montes. O que irei relatar a seguir aconteceu na década de 90. Nessa mesma época eu morava em Nova Iguaçu, em um bairro chamado Cobrex, que não era tão habitado assim. Eu gostava de criar muitas galinhas, e até então nunca tinha me acontecido nada. Aliás, eu nem acreditava que lobisomens poderiam existir. Para mim era só coisa de folclore brasileiro. Até que numa noite isso mudou. Um dia, já de tardezinha, a minha filha de criação resolveu ir lá para minha casa passar uns dias. E eu fiquei muito alegre com isso. Então, assim que chegou a noite, jantamos e logo fomos dormir. Mas quando foi de madrugada, comecei a escutar as galinhas cacarejando. Criávamos muitas galinhas de várias raças. Mas até então, não me importei tanto, pois estava meio adormecida. Foi quando a minha filha disse para meu esposo que tinha alguém roubando as galinhas. Só então que todos da minha casa se acordaram. Bem, eu tinha uma varanda que era uma divisória para o quintal, lugar esse onde ficava o chiqueiro desativado, onde muitas galinhas ficavam ali, e outras em cima das árvores. Então resolvemos ir até o quintal, e o meu marido ainda disse assim: "É hoje que eu pego quem rouba as minhas galinhas." Eu até respondi ele dizendo que devia ser alguns garotos, porque lá ficavam alguns andando de noite. Com isso, nós olhamos pelo quintal e não vimos nada, aparentemente. Só então que fomos até o chiqueiro desativado, o lugar onde elas ficavam agachadinhas. Foi então que me veio a ideia de botar a cara dentro do chiqueiro. E assim que coloquei a cabeça lá, eu dei um salto para trás, pois vi um vulto preto ali dentro. E no reflexo acabei pulando para trás. Aquele bicho estava com uma de minhas galinhas na mão. Eu estava armada com um pedaço de madeira, mas não tive nenhuma reação. Fiquei perplexa ao ver aquele cachorro enorme na minha frente, com aqueles dentes pontiagudos e olhos vermelhos. Aquele bicho não fazia nada com meu marido. Ele só olhava fixamente para mim, além de não fazer nenhum som e não fazer nada. Só estava parado, olhando para mim, mostrando aqueles dentes enormes. Fiquei apavorado com aquilo e perguntei ao Senhor dentro de mim como eu sairia daquela situação. Nessa época eu era cristã e foi aí que escutei aquela voz pedindo para eu clamar pelo sangue de Jesus. E não sei de onde tirei forças, gritei alto e em bom tom: "Tu vais sair daí em nome do Senhor, pois o sangue de Jesus tem poder." Só então que ele pulou e saiu de dentro do chiqueiro, e podemos ver melhor aquele bicho, que ficou a cerca de 5 metros da gente, e vi quando ele passou por nós, todo desengonçado. O que mais me chamou a atenção naquilo foi as suas pernas, que eram invertidas. Só ficamos ali, olhando ele pegando seu caminho, e logo depois correr bem rápido. Bom pessoal, como prometido, daqui em diante deixarei o áudio da própria Márcia narrando seu relato, que me enviou via WhatsApp. Fiquem agora com o restante desse relato cabuloso. E nós podemos ver, ele pulou e ficou mais ou menos 5 metros entre a gente. E eu vi quando ele passou, todo desengonçado, com aquela pata invertida. O que mais me chamou a atenção nele foi aquelas patas horrendas, invertidas. E ficamos perplexos olhando, e ele foi pegando o caminho, lá tinha um caminhozinho, ele foi pegando o caminhozinho, foi andando rápido, e nós entramos para dentro de casa. Meus filhos ficaram apavorados, porque o muro tinha buraco, e eles estavam olhando no buraco, apavorado. Esperamos o dia clarear para ir até o chiqueiro novamente, chiqueiro desativado.
E quando chegamos lá, as galinhas estavam, elas não estavam dilaceradas, mas estavam sem uma gota de sangue. Minha filha foi embora naquele mesmo dia. Ela ficou tão nervosa, tão apavorada, ela não ficou mais aqui. O que que era aquilo? O que que era aquilo? E as filhas dela chorando, meus filhos apavorados. Eu sei que ela foi embora. Eu cheguei a comentar isso com uma senhora, anciã da igreja. Ela falou: minha filha, isso aí é coisa do cão. Aí ela me deu até um óleo ungido para mim ungir as minhas portas, a parede da minha casa. Ela falou: coloca isso em nome de Jesus, ele nunca mais vai voltar. E realmente ele não voltou mesmo, não. Mas eu desconfio, assim, que era o meu vizinho, porque quando eu 5 horas da manhã, vinha ele subindo do mesmo caminho que esse lobisomem pegou. Ele estava de short, sem camisa, ele deu um bom dia, um sorriso assim, de banda, né, de lado. Bom dia. Eu falei: bom dia. Acordaram cedo hoje. Eu falei: é, pois é. Mas nós relatamos para ele, aí ele ficou rindo. Aí ele falou assim: vocês vão queimar a galinha, porque a gente estava queimando a galinha, né? Era muita galinha morta. Eu falei: é, vocês não querem levar para você? Aí ele falou assim: ah, eu levo. Se quiser, se me dá. Aí meu marido: é melhor não. Aí fizemos a fogueira, ele foi para casa dele, entendeu? Esse é o meu relato de hoje, porque para quem não acreditava em lobisomens, achava que era folclore, lembra do folclore brasileiro, mas engana-se, eles existem sim. Boa noite, meus queridos inscritos. Aqui quem fala é o Sam. O relato de hoje será um pouco diferente. Será igual de um outro que fiz anteriormente, pois normalmente eu narro os relatos por completo. Mas o de hoje não está nesse formato. Eu irei narrar o relato do Fernando pela metade e deixarei no final o restante da história narrada pelo próprio Fernando, de um caso cabuloso envolvendo demônios e bonecas. E o Fernando começa sua história assim. Boa noite. Me chamo Fernando. Moro no Rio de Janeiro. Eu já enviei mais dois relatos além desse que estou enviando agora, sendo um do prédio assombrado onde trabalhei e do lobisomem que minha avó viu, sendo esse mais um relato que aconteceu comigo. No ano de 2014, eu cursava Ciências Contábeis, onde terminei em 2016, mas na época ainda estava cursando. Eu estava estudando à distância no EAD, e os meus horários para estudo sempre eram da parte da tarde até umas 10 horas da noite, hora em que eu ia dormir. Então, nesse meio tempo, a minha filha me procurou pedindo autorização para ela ir no shopping Jardim Guadalupe, que fica aqui no Rio de Janeiro, próximo da onde eu morei. Daí então perguntei a ela: filha, quem é que vai te levar? Porque eu posso até fazer isso, mas quem vai te buscar? E então ela diz que o pai da Lauren, o Michel, iria levar e trazer elas. Então aí tudo bem, ela se arrumou e foi, se despediu de mim, eu dei um beijo nela e continuei estudando. Então quando deu 10h30 da noite eu fechei o notebook, comi alguma coisa e fui dormir. Foi quando deu por volta de 2h pouco da manhã que eu acordei sentindo a presença maligna muito forte, sendo que nessa época eu estava muito assíduo na igreja, estava muito próximo de Deus, era protestante. Eu tenho essa inclinação pelo protestantismo, então vivia orando e louvando. Então acredito que Deus de alguma forma me deu esse dom
de eu perceber e ter a visão de demônios. Porém, esse dom eu não tenho mais, mas na época tinha muito forte. Se eu fosse em algum lugar e tivesse um demônio ali, iria perceber e sentir a presença deles. E essa presença deles é uma presença pegajosa. Você pode até ser o cara mais valente da Terra, mas isso põe medo em você. A presença deles põe muito medo. Uma presença que te incomoda, pegajosa e tenebrosa. Mesmo que você seja assim como eu, que tenho medo de poucas coisas. Bom, pessoal, como prometido, daqui em diante deixarei o áudio do próprio Fernando narrando seu relato, que me enviou via WhatsApp. Então, eu acordei de madrugada, minha filha já tinha chegado, já estava dormindo, estava tudo em silêncio, e eu fui ao banheiro, saí do meu quarto e fui ao banheiro. Passei pelo quarto dela e percebi essa presença maligna. E fechei os olhos e comecei a orar. Comecei a repreender, só que eu não conseguia ver o que era. De tanto eu insistir na minha oração, eu consegui ver entre a parede e o guarda-roupa uma boneca medindo mais ou menos pouco mais de 1 metro, com um vestido branco e o rosto todo desfigurado, sorrindo para mim. Nisso, eu repreendi e continuei orando, só que, diferente das outras vezes, o espírito maligno não foi embora com muita facilidade. Só depois de muita oração que ele foi finalmente embora. Quando tudo se normalizou, eu fui para o quarto e voltei a dormir. No outro dia, minha filha estudava cedo e ela estava se preparando, estava na cozinha tomando seu café. E eu, como sempre, acordo cedo, principalmente naquela época que eu estudava, né? Antes de me formar, eu ia dormir 10h30, tipo assim, 6h30 eu já estava de pé, 7h no máximo estava de pé. E nesse dia não foi diferente, 6h30 já estava de pé, e ela já estava com a roupa do colégio pronta para ir para a escola. Eu me aproximei, dei um beijinho nela e falei com ela: filha, como é que foi o cinema? Ah, pai, foi muito bom. Eu falei: o Michel trouxe você direitinho, você é a Lauren? Trouxe, pai, trouxe aqui em casa, o senhor já estava dormindo. Foi minha mãe que atendeu. Falei: ah, beleza. Você foi ver filme de terror, né? Quando eu falei isso, a minha filha arregalou o olho, olhou para mim e falou assim: pai, como é que o senhor sabe? Qual o nome do filme que você viu? O filme que ela disse que viu foi o filme Annabelle. Né? Um filme pesado, que tem a ver com uma história real, de uma boneca real. Que é cuidado até por um casal nos Estados Unidos, se eu não me engano. Tempos mais tarde, quando eu já havia me formado, eu peguei esse filme para ver. Se eu não estiver enganado, se eu estiver enganado, por favor, me corrijam. Aparece uma boneca com um vestido branco e com o rosto desfigurado. Se eu estiver enganado, por favor, me corrijam. Foi o que apareceu para mim. Entendeu? E esse foi o meu relato. Espero que gostem. Deixem o seu like, seu comentário nesse excelente canal, Relatos do Sam. Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal, apertando no botão vermelho abaixo. Ative também o sininho para não perder nenhuma notificação de vídeo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. Me despeço de todos e fico por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.